esses heróis que foram superiores, que deram instruções depois para os senhores, quando os senhores foram para lá, para a região do Araguaia, tinha ordem específica de eliminar os militantes? Eliminar? Ou tinha ordem para prender? Não, não tem ordem para... Tem ordem para combater. Prender, você não põe a opção, porque você está a fim de prender. Agora, se a ameaça vem do bandido que está lá, recebendo ordens de São Paulo, ele vai morrer. Se ele não atirar, ele morre.